Eu queria pedir pra ele fazer. A hora que ele meter um golzinho, meter minha dancinha, se for possível, Rodrigueira. Pede. Já pensou o Rodrigo fazer a dancinha do Defante? Ensina pra ele, ensina pra ele, Defante. Defante vai. Tem que ser. Esse shorts. Carnaval. Monstro. Tá prometido. Próximo jogo. Nossa. Tá aí, Rodrigo. Aí esquece, irmão. Aí se tu meteu, eu choro, moleque. Aí esquece. Aí.